Bom dia, Alex, tudo bem? Tá calor, viu? Quero ver se tá saindo o barulho do ventilador. Perdi! O que que tava saindo? Fui conferir. Tô com o ventilador na minha cara hoje. Tô dando conta, não. Bom dia, Fel. Bom dia, Jojo. Obrigada. Só do mar, mano, tá muito quente. Peraí. April, 1973. Tragedy and despair have struck Central Texas. A young college student named Maria Flores has seemingly vanished without a trace. She was last seen near the town of Newt more than 2 weeks ago. But with no physical evidence, the investigation eu has fiz stalled. merda, né? Eu fui With mudar few aqui leads and even less o hope, lugar que eu fico Maria's younger sentada. sister, Ana Flores, E aí eu tirei and a toda a group of her ventilação. closest Esse quarto friends aqui já é set quente. out to find their Eu missing ainda loved mudei one. de lugar. But any Fudeu. grief or sadness caused by Maria's Minha água disappearance tava no freezer, tá would pale in geladaça. comparison to the agony and despair they would soon discover. What awaited this group of youths was a nightmare beyond belief. The events surrounding Maria's Tem que mudar aqui de disappearance would novo, be senão não vou just aguentar fazer one live of no the verão, many não. bizarre crimes later known as É the doido. Texas Chainsaw Massacre. Vamos lá. Matar umas pessoas. Burguda. Tem que aprender a jogar de vídeo. Ajuda. Eita, né? Tá bom, Jojo. Se cuida, hein? Vê se melhora. É nada DVD. É que vocês ainda jogaram sexta-feira 13. Sexta-feira 13 veio bem antes do DVD. Vocês não jogaram sexta-feira 13, que é mais antigo? E aí estão falando que isso aqui parece uma coisa, mas não é, velho. Nada a ver. DBD é mais novo, sexta-feira 13 é mais antigo. Esse aqui tem mais a cara do sexta-feira 13, tanto é que é dos mesmos criadores do que com a cara do DBD. Já assisti e já joguei o jogo. Sexta-feira 13 é muito bom. O DBD foi um sexta-feira 13 com menos recurso, tá ligado? Porque o sexta-feira 13 é mais antigo.
E aí eles lançaram o DBD, tipo, com menos recurso ainda do que o Sexta-feira 13, só pra não dizer que era igual. Não dizer que era uma cópia. Agora tem que esperar o killer ali dar o porra do pronto. Agora que as bonecas desse jogo tem uma raba que é descomunal, velho. As bundas inchadas da porra. Eu sou fã tanto do jogo como do filme de Sexta-feira 13. Eu já vi esse jogo aí, já. Na época que ele ia lançar, tava de maior repercussão que o pessoal falou que ele ia derrubar o DBD e tal, não sei o que. Mas ele é igualzinho o DBD, tipo, tem que fazer gerador, tem que fazer tudo. Esse jogo aí que tu tá falando. Aí na época falaram que ele ia derrubar o DBD, mas não conseguiu não. É, eu já sei qual que é o jogo que você falou. Lançou. Ele é igualzinho o DBD. Eu acho que ele só tem... E na época, acho que ele só saiu pra PC. Phenomena. Deve ser, pô. Ele é. Mas ele é muito cópia do DVD. Muito cópia. Muito Dead by Daylight. Na época, acho que eu cheguei até a ver uns trailers dele. Residents of Marfa, Texas, say the phenomenon, simply known as the Marfa ghost light, are occurring at an astounding rate over the last few months. Witnesses report seeing white, blue, and red orbs of light mingle and dance. Eu tenho que aprender a jogar de vítima, mas eu só me fodo. Sou sempre a primeira a ser capturada. Olha aqui, é muito escuro, né? Não, essa aqui não, mas essa personagem aqui tem mais bunda do que peito, você é louco. Bom dia, Rampi, tudo bem? Já tomei a D na cara. Do Sexta-feira 13? Mentira. Aqui elas têm mais bunda do que outra coisa. Tá um osso se esse filho da puta vir. Ah, eu vou olhar isso aí. Tá mal contada essa história aí, hein? Vou olhar depois. Pra mim, Sexta-feira 13 era bem mais antigo. Então eu vou ficar com a cura ou com o osso? Vou ficar com o osso.
Vai ter, por enquanto, 4 pessoas. Vai ser todo mundo vítima. Infelizmente, não dá pra fazer killer. Bom dia, canal. Eu ainda tô esperando o menino me responder. Agora eu não sei se eu saio. Outro remédio. Por que tu tá jogando cura no meu popote aí? Essa aí. Nossa, que frescura! Sexta-feira 3 2017. Nossa, eu jurava que sexta-feira 3 era mais velho. Que frescura! A gente precisa achar um negócio pra fugir. Eu também gosto, mas né, a vida não é perfeita, tem que jogar de survival também. Ah, entendi. Eu também nasci pra matar, só que né. Ai, caralho. Sabia, eu acho que tu não tinha me visto, cara. Pera aí. Entreguei, agora é passar a achar a saída dessa porra. Minha sorte é que esse killer é pior que eu. Aí já tô com uma, né? Eu tenho que achar uma porta pra abrir. Ah, mas é pra jogar pela zoeira, pô. Pra jogar sério. Aí aqui. Ô, velho filha da puta arrombado. Agora eu preciso achar a saída. Here.
Todo mundo fugindo, só vai restar eu, viado. Calma aí, eu tinha que ir pro outro lado de lá, né? Dei a volta de trouxa aqui. Mas isso aí, tem um killer aqui, caralho. Olha o Scooby-Doo lá me caçando, o inferno. É a mesma história do filme, pô. Não tem história. São quatro vítimas tentando fugir de uma família assassina. Vai pra lá, menino. Corre pro lado de lá. Caralho, eu não vou sair daqui. Eu tô com medo. O moleque tá lá apanhando, que sabe. Ai, meu filho, corre! Corre que o salsicha quer teu rim. Porra, podia correr pro outro lado, né? Vai ficar brincando de zigue-zague com o bicho aqui? Mas que porra! Morreu. Ah, é porque tu tem medo, né? Tu não gosta de bagulho de terror. Eu vou ficar aqui quietinha, sem me mexer. É que tu tem medo, pô. De filme de terror. Ai, nuvem amarela, eu quero sair daqui. Mas que porra, toda hora essa merda. Esses dois não tem o que fazer não na vida deles? Ou se tem coisa, não tem que assistir mesmo, não. Hoje dia a dia tá muito calor. Meu Deus. Tadinho! Obrigada pelo bitão. Tem medo, filho? Tem que assistir mesmo, não. Eu preciso ir embora. Pera aí que já bebo, que eu até me babei. Tem que abrir essa porta aqui, ó. Galinha maldita! Aqui tá muito quente. Essa lenda que vai fazer 35 graus, quase 40.
Cadê o bagulho que abre essa porra? Inferno! How did this happen? How do people like this happen? Eu também quero fugir, cara. Vai fugir todo mundo, só vai ficar eu nessa merda. Já tá atrás de mim. Sai, toda puta. Fecha a porta. Seu cu. Vai, filha, pelo amor de Deus. A gente vai fugir! Porra! Help! Help me! Please! Boa, não consegui fugir! Ah, me respeita! Já tava aberto o portão! É, tem os camper. Oh, me respeita aqui, ó. Fugi com ela, linda e bela. Vítima é foda, mas dá pra jogar pra mim. Acabei de fugir. Eu tava só esperando, aí eu vi que os caras tinham aberto o portão. Aí já tinha fugido dois. Aí eu falei, puta, eu só preciso chegar do outro lado, velho. Tem o mais camper, é desde o DBD. Tinha os caras que colocavam a gente no gancho e ficava camperando. Eu era uma das que fazia isso. Colocava as pessoas no gancho e ficava de camper. Ai, não é essa que eu... Caralho, já escolheram minha personagem, hein? Palhaçada, hein? Falei pra vocês que eu comprei ela. O Bidu quase que me fez chorar. Acabou meus pontos nessa garota aqui. Eu nem joguei com ela direito. Só precisa chegar em cima. Agora com o primeiro fugito, vai. E quando o velho grita, ele mostra de estar a saída aberta também. Ó, boi. Tô com a minha personagem já, velho. Eu tava jogando com a Julie. A Julie. E Killer é a... A tiazinha do veneno, né? Que eu não lembro o nome dela. A Killer tem que ser ela, velho. Ela é muito rápida.
A do bisturi. Dá pra aumentar as coisas do, nas... das barras? É interessante, é interessante. Vamos amanhã, bebê. Vamos amanhã. Vamos coupe amanhã. The search continues in Huerto County for a missing University of Texas student. The sheriff's department says Maria Flores, a native of Uvalde, was last seen near the town of Nude. The vehicle was recently discovered abandoned, with officials reporting no signs of foul play. Authorities are hopeful that the expanded search. Agora que essas personagens aqui é tudo bombada, né? Olha a outra lá fazendo uma barulheira pra se soltar. Já morreu, com certeza vai morrer com aquele barulho todo pra se soltar. A minha, eu gosto de jogar com a Julia ali, a bundona de Tana Júlia. Da puta passou fazendo barulho. In God's name, what is this place? Tá bem que o killer é cego, é tipo eu. Ai, que bosta! Jogo! E não dá pra enxergar nada! Madre de Deus! Please, protect us! Please! Ai, que desespero! Thank you.
não dá. Isso aqui demora demais, viado. Ele é a tia do veneno. Tia do veneno embaçada. Ai, caralho, fodeu. Puta, tô fodida. Não dá pra passar. Me tomei no cu, tomei no cu, tomei no cu. Todo mundo em cima de mim, cara. A família inteira. Querida, cheguei. Depois vocês tinham três na minha bunda. Tia Serra, o outro bunduto e a tiazinha lá. Já tava os três na minha cola, já era. Vai entregar, na mão de Deus. Cajuli, tem que ser Cajuli. Ai, aqui eu não posso gastar. Manamana. É, mas eu tô escondida pra farmar, viado. Obrigada pelo follow, Marques. Eu tô farmando. Eu fico escondida, fico me revelando. Que coisa feia. Me deixa escondida, cara. Fica me revelando, me entregando. Tô farmando meus pontinhos lá, só pra fazer você cantar Michael Jackson. Vai cantar aquela assim, ó. A Wilson vai! A Wilson vai! Hey, hey! Sai com essa? Então, se prepara. Vai cantar Eu Sou Vai até umas horas. Essa mesmo. Eu não assinei a culpa do meu pai. E o tal de Wilson pra ser seu capataz. E o tamanho da... Ai, eu sou vai! Peraí.
Isso vai ser a música que o monstro vai cantar. Ô, Tilt, quando tu vai colocar um resgate decente de... Porra, não entrou um killer até agora? Quando você vai colocar um resgate decente de música lá pra mim fazer tu cantar também? Oh, Wilson, vai! Tem que ver o nome dessa música, eu não sei. Tá bem, graças a Deus, tivemos tá um a um, né? Uma vitória e uma derrota. Vamos buscar a vitória. De novo, mas por enquanto tá um a um. Alisson, vai! É igual esconde-esconde, exatamente. Só que é o esconde-esconde de adulto. Esse esconde-esconde aqui é proibido para menores. Que é? Falou Wilson, vai, tu aparece? Ó, essa aqui tem o popô de Tanajura, viado. É muito grande a vida dessa boneca aqui. Mas esse povo não deixa nem a gente andar direito. Já chama o idoso ali. Que bosta. Aí o outro vai correr pra cá. Calma aí, a gente tem que achar... Morrer. Ai, meu Deus. Do meu pé, essa vadia. Ai, maluca do céu, filha da puta. Fechado. Já era, já era, já era. Que novo. Meu saco. Como é que essa minha tumbra com as costas? Quebra a bola. Oh, you poor little thing. Caramba, Forgotti só chega nos momentos top, hein? Toca na liga da tela. Droga, droga, droga! Ai, saí de tudo, olha. Dedo nervoso. Ah!
droga. Tá vendo com essa bunda gigantesca? Uma nádega desse tamanho. Parece duas bolas de futebol. A bunda inchada. Já vou deixar já no pronto, que é pra ninguém escolher minha Julie. Meu filho, é só nadega na cara. No tens, no tens, no tens. Porra, perde tudo ali, viu? Rapaz. Aquela bunda dessa boneca aqui, olha. Nem falo, nem comento por voz, peraí. Continues in Muerto County for a missing University of Texas student. The Sheriff's Department says Maria Flores, a native of Uvalde, was last seen near the town of Newt. Her vehicle was recently discovered abandoned, with officials reporting no signs of foul play. Authorities are hopeful that the expanded search to the nearby communities of Harlow and Chinatown will unearth. Caralho, já pensou eu morro no gancho do bagulho? Nem saí. Pera. Vou morrer aqui mesmo, ó. O cara vai vir aqui, caralho. Puta, que susto, viado! Vai fora, meu filho. Vem atrás de mim, não. Mal cabe minha bunda aqui. Se esse cara trouxer o killer pra cá, eu mato ele, hein? Que lê cego, passou do meu lado e não me viu. Adoro que lê cego. Véio, lá vem o véio. Ai, descobri o cara, o que deve vir aqui, que nem a puta. Ai, agora tô descoberta também. Vai morrer também, seu trouxa.
meu caralho, meu caralho! Essa filha da puta! E agora pra me achar onde é que tava aquela... aquela sala que eu saí correndo que nem uma doida. Acho que é essa aqui, né? Da fumaça. Tinha uma aqui do meu lado. Nossa, eu sou muito cega. Tinha uma ali do meu lado. Ai, não vem não. Pelo amor de Deus, Jeová. Cara, pelo amor de Deus, tu não veio com o Killer não, né? Demora muito! Por isso que quando eu sou killer, eu deixo tudo aberto pra ajudar as pessoas, cara. Vai, o cara tava aqui, todo cheio de si, achando que ia arrumar o bagulho mais rápido que eu. Eu vou morrer. Tô só escutando raio de terror. Querida, cheguei! Boa tarde, Luciano.
bem, graças a Deus. Não vem pra cá, mulher. Vai correr pra Satanás. Deixar os dois acabar com a brincadeira de pega-pega. Aí é o killer, é o killer. Achar o lugar que eu consiga passar, que esse filho da puta não passa. Tem que soltar o botão e apertar de novo. Não é muito rápido, não, mas. Caralho, 2x2. Dois surgiu, dois foi pego. Ah, jogar com a família é mais legal, né? Sempre jogar de assassino é melhor. Porra, só dei uma sorte só. De resto, morri, perdi todas. Quando, aí, se eu for de assassino, esses filha da puta viram tudo pro play. Não consigo matar ninguém. Eu sou o assassino, eles ficam dando olé em mim até umas horas. Sou o bozo na vida deles. Vai pegar porra, meu personagem, velho. Também não quero mais. Eu não sei jogar com esse cara. Eu gosto de jogar com os homens. Gosto de jogar com as minazinhas. As minazinhas é ligeira. Agora os homens parecem pé preso no chão. Não, eu quero a Julie. Julie, venha. É de shortinho? Ah, é a Connie. É a Connie. A Connie é boa mesmo. A Connie, eu já joguei com a Connie já. A Connie e a Julie. E aí, dos killers, ou vai de Buba, que é o
da Serra Elétrica ou a minazinha do veneno. É só os dois de killer, porque o Salsicha, pelo amor de Deus, o velho não aguenta correr e bater. O grandão não passa embaixo das coisas. Ah, não dá. E ainda leva na cara. Eu não, nem joguei com os de sobrevivente com os carinha, só com os killer. De sobrevivente. Só com os killers. O Johnny é o assassino. Mas o Johnny tá com a calça tão justa, que ele não consegue nem correr pra matar as pessoas. A calça tá esmagando as coisas dele, as partes de baixo, aí ele fica andando estranho. O véio quase não causa dano, é só pra achar as pessoas mesmo, porque... Porra. Véio é embastado, quase não dá dano, véio. Terceira idade não deixa. Mano, que calor, Jesus. É isso mesmo. É porque você já acostumou com o velho. O Bubo é bom, porque o dano ele causa bastante dano. Agora o velho é ridículo. O velho não consegue correr e bater direito. É só pra achar as pessoas, porque, porra. O velho, se ele dá uma corridinha, dá duas espadadinhas, ele tá... precisando chamar o SAMU pra ele. Ó o cara fazendo um barulho do cão aqui, ó. Você é obrigado a fazer barulho também, porque o cara já chamou o killer. Todo mundo fazendo barulho. Aí, quem vai, o killer vai matar primeiro? Quem o killer vai matar primeiro? Mano, muito desespero, velho. Não tem necessidade disso. Aí ele tá do meu lado, ele faz barulho. Se eu não fizer, eu morro, porque o killer já vai vir pra cá babando. Custa esperar o tempo do descanso da tiazinha? Não, mas e agora? É tudo uns filhos de puta. Aqui podia ter uma caixinha, né? Eu acho que os bagulhos respawnam aleatório só pra gente não. Vou ficar aqui escondida, quando ele abrir a porta eu saio, que eu sou trouxa. Hoje é Games... Não saiu o nome, foi mal. Tudo bem, graças a Deus. Que isso? Aqui, ó, nem me viu, ó. Que sério? Dá zero pra ele!
com o circo-tico, olha lá, ó. Dançarina. Olha lá, olha lá. Olha lá. É um dançarino, né? Ó. Tá com efeito de serra ainda no corpo. Bem que eu podia pegar a gasolina dele, né? Nossa, tem que procurar uma pra mim. Eu só quero... Aqui acho que tem que ligar a luz. Eu vou ajudar ele nada, foda-se, quem manda ele ser cego. Porra, eu tenho que achar o bagulho pra abrir a porta agora. Eu vim de lá, lá não tinha nada. Ai, de novo. Porra, não se fazem killers como antigamente, hein? Que deixou a porta aberta pra gente. Caralho, só tem cura nessa porra? Precisasse de cura, não tinha achado uma. Eu não sei onde tá o sótão. Achei. Só não posso morrer. Desespero! Ô, filha da puta! Veio pra cá fazer o quê, tão arrombado? Eu vou morrer por causa daquele cara. Ai, o killer não me viu. Mentira que o killer é cego também. Olha que delícia. Eu corri com o cabeção no alto e o cara não me viu. Ai, gosto assim. Boa tarde, Rodrigo. Agora ele vai me ver. Já que ele fechou todas as saídas que eu posso abaixar. Fecha a porta, eu preciso de uma porta. Boa tarde, Dan. Tudo bem, e você? E por que você cismou que é DBD? É DBD.
tem nada a ver com o DVD. Ai, tomar no cu. Tomate cru. Vai, tomate cru. Tá bom, que bom, graças a Deus. É que vocês não jogam DBD, então vocês vão ver que não tem nada a ver com DBD, cara. Vocês só assistem DBD, aí vocês acham que é tudo DBD. E o meu controle vai descarregar. Decide colocar pra carregar. Tinha uma porta aqui com essa garota, né? Vou subir, não dou, tô dando conta de ficar aqui embaixo, não. Aqui, o cara do treme-treme. Ô, treme-treme. Tá sobre efeito da serra. Corre o quê? Vamos! Tá bom. ADR. Essa música aí existe? E agora? Quando terminar, avisa que eu canto. Tem dois killers correndo pra lá e pra cá. Matou. Aquele ali esquece, já tá morto. Pior que quanto mais eles matam... Tomei no cu. Sobe. Não topa. Olha que coisa ridícula correndo atrás de mim. Sai, escroto. Consegue nem correr. Acabou a estamina, né, escroto? Esse já até sei por gosto o que, que é, hein? Você tá se distraindo. Tinha uma saída atrás de você. Mas eu não ia arriscar. Eu acho que se eu tomasse mais uma dele, eu ia morrer. É, também acho. Ai, me encontrou! Foda-se!
Vai ficar no veneninho. Opa! Eu vou morrer nessa bosta mesmo, então foda-se. Esse aqui me matou com raiva, velho, na moral. Ele ficou puto comigo, certeza. Sabia que não. Mas não dava pra saber se estava aberta, né? Eu era a última que faltava. Não sei, tipo, também tem que ver se tá aberta a saída. Só tinha eu, cara. Por isso que ele me matou com raiva. Com ódio. Com certeza ele soltou o grito, que nem eu quando bati a menina. Morre, filha da puta, tá me fazendo de trouxa. Vá, vá. Tem vários olé. Oh! Ai, não, não. Querida, cheguei. Sai fora, não vou dar minha personagem pra ninguém. Já almoçou, Jojo's? Vítima noob brincando com o killer, tá, querido? Que ele nem... Fugido do... A noob fugiu do... Salsicha e ainda deu vários olé no outro ali. Ah, não veio não. Fiquei brincando de dar a volta dele. Tá almoçando? Eu já almocei hoje. Sei cedo que tá calor. Aqui tá um sol pra cada um, tá ligado? Tu veio pra cá, tem um sol só pra tu. Exclusividade. Um sol único, um sol só seu. E tá foda hoje. Ah, eu tô sem ponto, né? Preciso ganhar uma partida, viado. Ah, é, posso? Claro que eu posso. Vou trabalhar no sol, meu filho, daqui a pouco. Na quadra, com o sol pegando na cabeça, tá ligado? Posso pra praia. Daqui a pouco eu tô lá com o sol na minha cabeça. Trouxe as crianças me gritando. Gritando nas minhas orelhas. É, deixa. Queria eu ir pra praia. Ficar coçando na areia. Vou lá pra quadra, tem ar-condicionado. Mal teve só a ventilação do ar. Que não tem. Oh, porra, mas aqui tá muito quente, velho. Só a ventilação natural. Pois é. Só a ventilação natural, trouxe as crianças correndo e gritando. Aí um subindo em cima do outro, aí o outro... Ixi! Vai! A marca da camiseta sexy, assim, ó. Aquela marca da camiseta, aquela meia manga sexy, sabe? Aquela marquinha da meia manga? Essa mesmo que eu vou fazer hoje. Aquela marquinha sexy da meia manga que ninguém resiste. É só nos berros. Tem, sabia que tem aluno meu que já me conhece pelos gritos? Exatamente, esse bronze gostoso, que aqui fica aquela marquinha do short aqui, ó, embaixo na coxa. Meio sim, meio não. Que ninguém resiste. Então, vou fazer essa marca hoje. Aquela marquinha meio sim, meio não. Essa marquinha, filha, essa marquinha é pra poucos. Do meio sim, meio não. Nem todo mundo sabe fazer, cara. Ou, deixa alguma coisa pra mim na caixa aí, ô bunduda. This might fit in the door.
Pra poucos. Crashou. Não aguentou o grito. Eu também acho, porque eu, ó, na real, esse game dava muito bem pra ir pro PS4. Dava muito bem pra lançar pra PS4. Marquinha de zebra. Não, é marquinha meio sim, meio não, Forgote. Zebra é quando é várias. Quando é várias assim, ó. Tá ligado? Quando é várias, é da zebrinha. Agora, quando é meio sim, meio não, é quase um napolitano, aí é meio sim, meio não. Ah, mas acho que o Monstrão queria que saísse de graça, então, Monstrão. Aí, ó. Então, por que que tu falou que acha uma sacanagem? Esse game não sair pra PS4, se tem. Isso, esse aí, não é zebra, não. Diz o de que tem. Vou olhar aqui no meu celular. Tá na ceia. Peraí. Vou olhar aqui, porque no app não mente. Vamos ver. Tem aqui. Agora vamos ver se é pra PS4 ou PS5. R$200. E tem pra PlayStation 4, sim. Só que é 200 conto. Ora, olha. 200 conto de Massacre Serra Elétrica PS4. Sexta-feira 13 já saiu por... Acho que era R$18, R$20. Já saiu várias vezes. Acho que até por 10 se deixar. Tem sim, só que tá caro, né? 200 conto. Ó, eu falei, ó. Sexta-feira 13 tá na promoção e tá incluído da Plus Extra pra quem tem. Mas pra quem não tem, ele custa R$24. Ele já saiu em várias promoções, tipo, quase que de graça, tá ligado? Mas no Sexta-feira 13 a desenvolvedora abandonou, né? Lá não tem nem mais servidor direito pra jogar. April, eu também tenho, já saiu várias vezes de graça, tipo, quase que de graça. Já deram, eu acho. Já deram, né? 200 contos. É, tipo, além dele já tá de graça, já sair de graça, eles já deram, já botaram ele várias vezes em promoções, tipo, de... 20 conto, 10 conto, principalmente no Halloween. Tchau, G, beijo, bom trabalho, até. Já saiu várias promoções, várias. Pô, baratinho, velho. Ai, agora eu vou de assassino, apertei a família sem querer. Apesar que eu tava de... Peraí, vou de vítima. Eu tava me saindo bem de vítima, cara. Só... Tava morrendo por culpa dos outros que não sabem ser vítima. E por que que você não tem o Series S? É só vender o Play 4. Ó, ó. Mas já vai ser isso. Obrigada! Pô, nem Paty gosta do PS.
O teu filho ia ficar doido? Escuta eu falar? Ai, não. Ai, mano, cadê minha personagem? Pô. Vende, pega o Xbox... Aqui, aqui, ó. Ah, o PS4 mesmo. É, é. Aqui, então, ó. Hoje tá o sol de 40 graus. Amanhã já falou que o tempo vira, aí vai esfriar e chover até o final da semana. Tipo, aqui pra tu ter, tem que ter saúde, viu, meu filho? Mano, para com isso, monstrão. Ó, é porque tu... Ó, presta atenção. Ó, vamos conversar. Presta atenção. Eu não vou te convencer, não, mas eu vou te contar minha história de vida. Presta atenção. Não, pô, mas eu fui muito... Eu, antes de pegar o Xbox... Eu fiquei muito, tipo, do lado da PlayStation, tá ligado? Muito mesmo. Muito, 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 muito mesmo. Do lado dela. Até que começou a vir jogos que eu queria jogar e nela não teria, ou eu teria que trocar pro PS5. Aí, no belo dia, eu falei, acho que eu vou pegar um Xbox, né? O máximo que pode acontecer é o arrependimento bater, mas o arrependimento não bateu, velho. Com a Game Pass, então, duvido. Duvido. Quando tu sentir o gostinho na boca do doce, tu não vai mais querer parar. Tava tu... Ai, que nojo! Credo. É porque tu ainda não experimentou. Quando tu experimentar, velho, tu não vai mais querer parar. Ou tu vai falar, meu Deus, por que que eu não comprei um Xbox antes na minha vida? É, vai colocar o doce e vai falar, não, me dá mais, eu quero, vai brigar e a porra toda. É, mas é assim mesmo, filho. Meu play não sabe nem o que é ser ligado mais. Vou. Vou. Irei sim. Meu play não é nem mais ligado, só é ligado de vez em quando pra ver se tá funcionando. É doce! Tá pensando besteira? Aí é cada um põe o que quer na boca. Deu nada a ver com isso. Tô falando de doce. Quer pôr outra coisa aí é contigo. Não é? Cada um põe o que quer na sua boca. Nós estamos aqui para julgar. Tá ali em espanhol, não julgue. Maria Flores, a native of Uvalde, was last seen near the town of Newt. Her vehicle was recently discovered abandoned with officials reporting. Não é horrível, não, é questão de acostumar. Esse controle é muito mais gostoso porque ele é pequeno, ele encaixa na mão. Eu pegava porque eu jogava o Bloodborne no domingo pra pôr o play pra funcionar. E durante a semana eu jogava Xbox. Mano, quando eu ia pro controle do play, parecia que eu tava com um trambolhão assim na mão, ó. É muito grande, velho. Parecia que eu tava segurando um troção assim, ó. Tô desacostumada, tá ligado? Aí a única coisa que eu trocava era quadrado, Y e bolinha. Esses aí, esquece. Sempre trocava. Eu vou fazer minha próxima tatuagem, eu vou fazer o símbolo da PlayStation e do Xbox. Ah, ele não fala mal. É que ele tem vontade, mas não tem coragem. Ai, que nojo. Ai, que horror. Ele tem vontade, só não tem coragem. Ele acha que ele vai se arrepender. Depois mostrar pra nós, mas na bunda, quero ver, não. Nas nádegas, velho. Ah, caralho, vou morrer. Porra, bug.
liguei ali, ela falou, eu fiquei emocionada. Ai, esqueci, até que não tem pause. Fazer o símbolo dos dois, então não vou fazer da Nintendo porque ela é mercenária. Ela cobra muito caro, velho. Não, DBD dá mais medo. Ai, vai pra porra. Abre essa merda fazendo barulho mesmo. Foda-se. DBD dá mais medo dependendo dos killers. Mano, eu vou morrer. Tem que ler no DBD que assusta mais. Eles não me viram. Ele todo aqui embaixo, ninguém me viu, viado. Eu vou morrer de qualquer jeito, eu tô sangrando. É parecido, parecido, quase o mesmo estilo que o DBD. Já jogou Sexta-feira 13? Se tu jogou, é mais na pegada de Sexta-feira 13. A família toda tá aqui embaixo. A minha morte é certa. Caralho, esse esquilo não tá pra brincadeira. Eu vou morrer, não. Tô jogando de verdade. Cadê? Ai, credo. Vai. Ó, oh, todo mundo aqui. Eu vou morrer. Me mata! Só salsicha! Oi, salsicha! Vou correr atrás do killer, que eu sou ousada. Vou correr atrás do killer porque eu sou ousada. Alô, alô, alô! Vou correr atrás dele, viado, que eu sou ousada. Cadê ele? Perdi o killer. Vou ficar atrás dele, vem cá! Aqui, vem cá. Abre a porta pra mim. Obrigado. Filha da puta, certo. Ai, agora acabou a brincadeira. Você me viu, levei a sério. Ah, foi atrás do Buba. Que delícia. Ai, morri, tava sangrando já. Palhaçada. O killer abriu a porta pra mim, levou pra passear. Morri, querida, cheguei. Se eu consigo fugir indo atrás de tu, cara. Me perdi, pô. Que delícia. Seu trouxa. Ai, meu chão.
Boa tarde, tio Sandro. Ah, já pensou se eu consigo fugir, cara? Ia ser muito GG. Coitado do killer, ia enfiar o dedo no cu e rasgar. Só não ia me chamar de santa porque ia ser pecado. Mano, tu mandou mesmo a foto da tua bunda pro coisa ver tua tatuagem, Jojo. Que situação, hein? Já estamos nesse ponto. Mostrando a bunda ali pro amiguinho. Não, cadê minha personagem? Da bunda dele amarela. Não quero ter nada. Vocês têm a vida do inferno, né? Do apocalipse, não. É do inferno mesmo. Ah, tá. Pensei que era foto da bunda, cara. Ah, tá interessado o canal? O canal se interessou, Jojo. Vou dar pra ele a foto da tatu. Ele se interessou, seu popote. Canal, ontem tava fazendo live para maior de 69 anos. Tava se agarrando com outro cara lá na live. Dando beijo de massinha. Gente, boa sacanagem. Dei conta pra vocês. OnlyFans, Jojo. É, o cara agarrando ele, ele... Ai, safado, tá me beijando. Ai, que delícia. Vale nada. Live de família, exatamente ali, ó. Já vou pegar a gasoeira ali. Se o killer vir atrás de mim, eu vou correr atrás dele, hein? Agora só precisa achar a porta. Vai dar facada na bunda, velho. Vai estourar o silicone. Se eu der uma facadinha, vai estourar o silicone. Mas a próxima eu vou pegar pra... Quando eu achar o killer, eu vou ficar na bunda dele. Eu vou pegar pra dar umas peitadinhas no cozinho magro dele. Aí, se é hora de acordar o idoso. Tanto bagulho de saúde. Ai, é pra pegar o troço aqui, né? Peraí. Nem sei
sei pra que serve. Deve ser pra abrir a porta. Hey, what's this? Tem um fusível e tem um... Por enquanto eu só fugi com portas abertas. Eu acho que aqui não dá pra fugir, né? Fusível não é... Ah, não, não. Tem que ser aquela porta lá do outro lado. Galinha! Tá trancada, vou precisar de uma gaza. Ai, cadê os killer pra abrir as portas? Lá embaixo? Ah, não vou descer lá de novo, não. Aqui é o fusível. Agora hoje eu uso o fusível. Fusível. Tem outro aí do lado também que dá pra colocar. Ai, puta merda, já larguei o bagulho lá. Meu Deus! O que, que ele tá fazendo ali olhando pra parede? Será que foi ele que se conectou? Foda-se. Olha lá, tá usando drogas, olha lá. O killer bugou lá no canto usando tóxico. Mano, ele vai me pedir que lado que ele vai. Peraí, moça, deixa eu tomar esse remédio aqui.
tomar seu cu, velho arrombado. Mano, tem que ter como fugir por aqui. Porra, tio Sandro. Ai, porra. É uma merda quando tu não sabe onde é a saída, né, velho? Eu acho que dá pra ser... Ei. Fala, Malfas, tudo bem? É do outro lado do tanque. Bom dia! Tudo bom, graças a Deus. Mano, é desse lado a saída, não é? É ali, ó. Só que eu não sei se aquela porra que tá correndo é killer ou é... É sobrevivente. Ai, eu vou fugir! Vamos, moço! Vou me esconder. Eu acho que ele já desligou, tá verde, ele tá abrindo a porta. Hell yeah. Got it. Qual jogo? Todo mundo escondido! Então, o canal, tipo, a única coisa que pode acontecer é, tipo, tu ficar meio... Se foi de site, tu fica meio queimadinho, tá ligado? Tu perde meio que pontuação. Se tu não criar, joga pelo menos meia hora dele só pra garantir a pontuação, entendeu? Pra não perder. Faz pelo menos meia horinha só pra ficar conversando. Joga dois pra lá, dois pra cá e já era. Faz meia hora de conversa com o jogo rolando lá. Foda-se. De fuga, tio Sandro. É mais parecido com DBD, esses jogos assim. Tem que sobreviver, fugir do killer e não deixar o killer te matar. Já sobrevivi, já tô feliz. Foi partida ganha, olha lá, ó. Vitória! Todo mundo fugiu, o killer perdeu. Chupa, killer. Foi, monstrão. Ah, foda-se os killer. Eles estão lá rodando, procurando a gente. Eu já vou com 10, ó. Que delícia.
Hoje vou a última agora de assassino. Chega, tá muito calor aqui, vocês estão doidos. Ele fica, tio Sandro, ele comemora e ele... Comemora se ele perde, ele comemora se ele ganha. Ele vira véia louca, tá ligado? Fica... Ah! Amanhã vou sortear uma key desse jogo, hein? Para os seguidores do canal. Quem ganhar a key tem que jogar comigo. Foda-se. Mó revolta da pessoa. Eu tô de assassino, né? Então, cadê minha tiazinha? Você quer brincar na neve? Um boneco quer fazer. Já vai acabar a contagem regressiva. Calma, eu tenho que mudar os negócios aqui. Ditadora, ditadora. Dia da pro... É dia de Black Friday. Black Friday, Black Fraude. Mano, mentira que tu vai fazer o pó. Aquele negócio gigante. Authorities are hopeful that the expanded search into the nearby communities of Harlow and Chinatown will unearth new leads. Family and friends are urging anyone with information regarding her disappearance to please come forward. The brutal attack on three female college students in Pflugerville, Texas last year is back in the public spotlight. Pflugerville citizens... Mano, tá muito calor, Rampage. Muito calor mesmo, tipo... Parece que abriu a porta do forno lá e deixou aberta, tá ligado? Esqueceu de fechar, a porta do inferno também tá aberta. Olha eu aí, ó. Pois é! Já tá fazendo um aquecimento pro verão. Nossa, eu nasci lá do outro lado da... Não é pra cuspir veneno, meu Deus. Qual que é o botão que essa boneca corre? Aí eu tirei a corrida dela, né? Ai, que delícia. Ai, achei. É esse aqui, ó. Just a playin'. O bom que tu vai de killer, eu sou o killer mó amor, cara. Me faz passar calor e depois resgata a água. Palhaçada. Cadê a porra da... Quem é que chuta essa bola aí? É a Patrícia, é? Malvada, hein, Paty? Malvada, né? Malvada, hein, Paty? É, meu Deus. Eu sou malvada, né? Tá tranquilo, pô. Malvada, hein, Paty? Tá tranquilo, pô. Mano, eu tenho que achar e eu tenho que ir lá pra baixo. Eu tô perdendo tempo aqui em cima. Malvada, hein, pá.
susto! Caralho, vocês são foda, hein? Sabe nem o que estão fazendo. Tá todo mundo correndo junto, uma escuridão dos infernos. Vou matar ninguém de Giller, cara. When you see the children, X's on their head. If you dare to look at them, soon you will be dead. Toma, seu filho da puta! Sai fora, louco! Ô, bonitão! Um foi pro saco! Obrigado por colocar a vasilha aí, hein? Já põe outra já! Ele caiu na armadilha! Eu sou psicopata mesmo, eu gosto de matar. Ele caiu na armadilha, pô. O Scooby-Doo ali, o salsicha do Scooby-Doo colocou a armadilha. Ele caiu na armadilha, tomou duas facadas e morreu. Foda-se. A salsicha do Scooby-Doo ali foi útil, hein? Caralho, será que eles já subiram? A porta tá fechada. Is always forever, 'cause one is one is one. Look inside yourself or your father. All is one, all is none, none is one. Aqui foi aonde o bonitão subiu. Tá de hack nada. Essa aqui tem. E aí ela cantando, velho? A musiquinha que ela canta. Grandpa, I'm sorry I left you all those years. Eita. Gosto de tudo escuro. Ó, vou até abrir as portas. Já alimentei o vovô, tadinho. Tá precisando da vitamina, tá tão fraquinho. Vai ver, tem alguém escondido no mato fazendo a mesma coisa que eu fiz, ó. Ah, era pneu. Tirando onda com a minha cara.
Caralho, esses sobreviventes aqui estão muito cuzão, hein? This will help them see more clearly. Não abriram nada, não saíram do lugar. Vou ficar lá na porta camperando também. Só desaforo. Vou ficar aqui na porta só de camper. Buba, tem que camperar o portão, viado. E agora que eu não sei qual era o lado que tava o portão? Caralho, é do outro lado, né? Do lado de cá, né? Pô, pelo menos eu matei, eu já tô feliz. Vai fazer sucesso. Igual a do Dante. Tô falando que eu sou o killer bonzinho, cara. Sou tão bonzinho que eu não sei nem onde tá o porra do portão. Onde tá o bagulho pra me desligar? Ninguém vai fugir nessa bosta! Vou usar do Xbox boa, tio Sandra, já tá pronta! Vocês não vão mais fugir por aqui! Ou não. Ou não. Falta uma. Quando tem um é foda, velho. Mas assim, né? Eu vou ficar aqui, ó, de olho no gerador. Quando tem um, não dá. É uma briga pra achar. Tem que dar muita sorte. Da Xuxa.
Tem que ser mostrando todos os dentes do dentário. Mano, essa pessoa tá que nem eu, toda cagada. Os três aqui. Porra, vovô. Foge logo, rapariga! Você é minha beleza. Porra! Ó, chega tá torto, tá mó calor, Forgot. Não, pô, eu quero saber onde é que tá a última. Só tem uma pessoa viva aqui. A pessoa não consegue fugir. Não pode nem sair de cima. Fica aqui. Amarrando o jogo. Eu acho que tinha que ter tempo quando só tivesse um, tá ligado? Mano, só tem um. Tem tantos minutos pra fugir. E aí tu fica aqui, ó, mó tempão dando volta. Meu. Fala sério, viado. Eu vou deixar tudo, ó. Vou deixar essa pessoa fugir. Merece. Isso, ó, tá com defeito, tá arrumadinho. Eu vou abrir a porta. Vou deixar você fugir, fulano. Vai.
Foge logo dessa merda que eu já cansei já. Daqui a pouco o Kilo é Kikita. Tá na mala do tapo. Pior que não tá, tio Sandro, cara. Ó, oh, não tem ninguém aqui. Essa pessoa deve estar escondida em algum lugar, velho. Embaixo de algum lugar. Ó, oh, tem eu aqui desse lado, tem o Buba lá do outro lado. E tem mais um em algum lugar que a gente não sabe onde é. Eu vou deixar tudo, eu deixo tudo aberto, ó. E tem o que tá lá na casa, que é o Scooby-Doo. Ó, tá vendo? Tá os três killers separados. Nenhum dos três achou? Mano, foge, desgraça. Porra, só tem a gente aqui. Quando tem um só, é muita treta, velho. Esse um, ou ele é muito rápido, ou ele é uma lesma. O medo da morte. Eu que vou quitar daqui a pouco. Achei, olha lá onde tá, ó. Se eu chegar lá, alguém tem que matar, pelo amor de Deus. Mata esse filho da puta. Ai, papai. Beijo na boca, viado. Alimentaram o véio até umas horas. Aê, porra, 2 horas depois. 2 horas depois. Ai, já pode tirar esse chapéu, né? Ai, não aguento não. Tá, tá na minha zói, tá no meu zói. Batidinha matou um. Lucas. Lucas matou 2. A vitória é de quem? Do Killer. Só um sobreviveu. Vitória é nossa. A vitória é nossa. Gente, vou indo lá. Um beijo pra vocês. Se cuidem. Obrigado pela companhia. Fiquem com Deus. Até amanhã. Até amanhã, bom descanso, beijo e eu fui.